Gente, hoje estou aqui para fazer mais um vídeo para vocês de papelaria. E hoje nós iremos testar coisas diferentes que temos no mundo da papelaria, gente. Na verdade, esse daqui eu vou testar de material escolar, que eu sei que a maioria do canal gosta. Então eu vou testar algumas coisas diferentes para vocês que eu nunca tinha visto. Algumas coisas que eu estava muito ansiosa para testar. Então acho que vocês vão gostar desse vídeo. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, eu vou deixar muito like. Escreva aqui embaixo, claro, se vocês ainda não foram inscritos. Então, vamos lá. Então, bora começar a testar as coisas. Vamos lá. Primeiro, eu vou testar... Eu vou testar isso daqui não, né, gente? Vou mostrar, no caso, pra vocês, que eu achei bem interessante. Então, vou tirar meu caderno daqui rapidinho. E agora a gente vai abrir isso daqui, gente. Tá falando que aqui vem post-it, vem um bloco com 100 folhas e também vem um calendário junto. Eu nunca vi isso. São várias coisas em um negócio só. Então vamos abrir. Gente, aqui tá escrito papéis especiais, ó. E eu jurava que o calendário vinha dentro, tipo uma capa, só que ele vem aqui atrás. Eu acho que deveria vir dentro, mas ó, as folhas são assim, eu não sei se dá pra arrancar. Ah não, mas ó, legal, eu achei interessante isso. O bloco de folhas branca de post-it é muito difícil, pra quem não sabe, achar esse bloco assim de folha só que sendo post-it. A maioria é só pra arrancar, pra você escrever e nem cola. Esse daqui até que tem uma cola boa, ó. Eu vou testar um post-it só pra ver. Esse daqui de flashcard é diferente. Mas, ó, é assim. E cola também. Até que esse daqui, ó, eu gostei. Só achei que o calendário poderia vir dentro. Mas, ó, eu gostei desse item aqui. Agora eu vou testar esse kit aqui da Trish. Ó, que são canetinhas que tem glitter, alguma coisa assim. Eu não sei se são metálicas também. E tá falando aqui que é tom pastel. Então vamos ver se é mesmo. Vem esse kitzinho aqui com 6 canetinhas. Então eu vou abrir agora pra testar. Elas são bem fininhas, ó. O corpinho, no caso, bem fininho. Eu vou ver agora a ponta da caneta. Eu vou pegar a rosa primeiro pra ver. Ó. Ah, é mais ou menos. E a... Nossa, a ponta é cheia de glitter. Olha isso, deve sair muito glitter. Deve sair muito glitter. Então vamos ver. Ó, eu gostei. Eu só achei que ia sair mais. É uma ponta de canetinha mesmo. Só que ela arranha só um pouco no papel. Eu achei que poderia deslizar. Então ela arranha só um pouquinho. Eu achei que poderia vir com mais glitter. Assim, quando a pessoa vê, parece que a caneta vai vir toda com glitter. Mas não vem, ó. O glitter é dourado, só a caneta que é rosa. Mas eu gostei, é interessante. Eu só vou escrever aqui rapidinho as outras cores, só pra vocês verem o tom. E eu achei pastel. Eu gostei do tom, do rosa, né? Deixa eu ver os outros. Todos os glitters são dourados, então. O glitter não é da cor da caneta. Todos são dourados, só a caneta que muda de cor. Que essa daqui é azul, verde e tal. São os tons mesmo. Então esses daqui são os tons. Alguns eu achei pastéis, tipo o roxo pastel, o amarelo, o rosa. O laranja nem tanto, poderia ser um pouco mais claro. Mas eu gostei até, só também deveria ser um pouco mais de glitter. Eu imaginei que sairia, na verdade. Mas é bem interessante pra uma caneta assim, uma canetinha com glitter. Eu achei legal. E ela não é metálica mesmo, é com glitter. Então eu gostei, porque essa é a proposta da caneta, né? Se tava escrito que é com glitter, deveria vir mesmo. Então eu gostei. Agora eu vou testar essas canetas aqui, que são da Trish. Que o corpinho delas me lembrou o corpinho da caneta da Staedtler. Que eu não tenho uma aqui pra mostrar pra vocês. Mas se vocês derem uma pesquisada, lembra um pouco o corpinho. Só que eu achei que esse daqui é de silicone e tal, eu acho mais confortável. E a Trish, é Trish Liquio. Que é porque aparece a tinta da caneta aqui, nesse negocinho aqui. Então dá pra ver se tá acabando ou se ainda tá inteira e tal. Então vamos lá. Tem neon e tem pastel. Eu só tenho algumas cores aqui pra testar. Então a ponta é de estabilo, ó. O verde é bem neon. Só é um pouquinho claro, mas eu gostei. Ele é neon, assim. Eu vou deixar o verde pastel, pra vocês verem a diferença. Ó, esse é o pastel. É bem neon, bem pastel. Eu gostei também. E eu tô doida pra testar esse rosa aqui. Gente, a ponta é muito boa. Lembra a ponta de uma estabilo. Ó. Então, o rosa, assim, neon. E é muito lindo, eu amei muito, então essa daqui tá aprovada, eu gostei bastante. Agora eu vou testar essas canetas aqui, que a Carol que me deu, ela deu pra mim, pra Manu, pra Lara, que ela tinha bastante. Então ela acabou dividindo as canetas com a gente.
Aí eu escolhi essas quatro cores aqui. E ela disse que essas canetas aqui ela ganhou da China, gente. Tem a Neon Color, que assim... Ah, não, é tudo da mesma marca, gente. Esquece. São só linhas diferentes. Então, essas aqui são as linhas Neon Color. Ó. E tem... Não, pera. Tá certo. É. E tem essas daqui que parece ser da mesma linha, mas a tampa é diferente e tal. Então é um corpo diferente da caneta. Mas vamos ver se tem alguma diferença, gente. A ponta é 1.0. Então vamos ver. Ó. Ela é em gel. Até que dá pra ver que... Sei lá, não sei explicar. Ó. A tinta fica aqui, ó. Ela fica acumulada no final. Mas deixa eu ver agora as outras. É o rosa. Ó. Acumula um pouquinho, mas quando você vai escrevendo, ela vai ficando boa. Eu gostei da ponta, ela é macia, ela desliza, sabe? Ela não fica rasgando. Nossa, olha o verde. É mais neon do que esse daqui, ó. Da Tris. Gostei, gente, dessa caneta. Eu achei legal. Eu gostei. Então tá aprovada. Agora a gente vai pra essa daqui. E eu nunca testei essa daqui. Na verdade, a maioria eu nunca testei, né? Mas vamos lá. Esse aqui é da Jocar, gente? Acho que é Jocar, né? Jocar Office. Que é de gel, caneta em gel de glitter. Então vamos ver. A ponta dela é mais grossinha, então eu acho que vai ser mais grosso, né? Mas vamos ver. É, gente, sai bem mais grosso. E é muito lindo. É essa daqui. Sai glitter mesmo. E o glitter é da cor da caneta rosa. E é muito forte, é muito linda. Olha esse azul, gente. Esse daqui eu já tinha testado e ele é muito lindo. Só não testei as outras, olha isso. Eu fiz um F do nada. Ó. Esse azul é muito lindo. E como ela tem esse brilho assim muito forte, o brilho dela é muito forte mesmo, fica meio metálico e fica muito bonito também. O verde. Então eu vou colocar aqui as outras cores pra vocês. Ah, olha o roxo, gente. Isso aqui tem muita gente que gosta de roxo. Vou mostrar pra vocês. Ó, é bem grossinha. Ela é super macia, ela é muito boa. Então essas são as cores. Eu só vi essas cores na loja, mas eu acredito que tenha mais. Olha o preto. Gente, é muito lindo. Agora eu vou testar essa cola aqui que eu achei super interessante, que é da Faber-Castell, que é uma cola em bastão. Só que ela tem cor. Ó, ela é rosa. É bem diferente. Lá na loja só tinha rosa e verde. Eu acredito que tenha mais cores. Não sei, mas foram as únicas cores que eu achei. Então eu vou testar agora com o papel que a gente arrancou mesmo ali do bloquinho. Eu vou testar aqui. Então, vamos lá. Ela é assim, ela é desse tamanho assim. Eu não sei se tem maior também. Foi a única que eu encontrei. Ela e a verde que era do mesmo tamanho. Tá falando aqui que seca rápido e tal. Então vamos ver. Ó, quando você passa, ela tem um pouco de glitter. Deixa eu ver, gente, na minha mão. Ó, ela brilha um pouquinho. Eu não sei se é glitter, não dá pra identificar direito. Mas ela brilha um pouquinho, ó. E não sai rosa não, gente. Normal. Sai transparente, como se fosse uma cola transparente mesmo. Só cola mesmo que tem cor. Ó. Acho que cola, só que tem que esperar um pouquinho, né, gente? Mas tá falando que seca rápido. Mas, ó, se você colocar assim, que eu não costumo ficar apertando e nem tirando. Então, assim, ó, fica ótimo no caderno. Se for colar alguma coisa, aqueles pojinhos que não colam muito... Essa cola resolve bastante. E eu acho que ela tem um pouquinho de brilhinho mesmo, gente, ó. Não sei nem se dá pra ver, mas acho que ela tem um brilhinho sim. Então eu gostei bastante dessa cola. E é bom que é pequenininho, então cabe nos dois direitinho. Ó, essas daqui são as minhas canetas fofinhas. São bem diferentes. Eu vou testar só algumas com vocês. Ó, eu quero testar com vocês a Hello Kitty. Gente, eu só vou testar uma, porque todas que estão aqui tem a ponta igual e a preta. Então, a maioria dessas canetas eu nunca vi. Outras, tipo, rosa, roxa, sabe, colorida. Eu só vi essas preta e quando... Dificilmente eu acho azul. Então, eu só acho preta mesmo. Mas essa daqui é da Hello Kitty. Olha o ponto dela, de agulha. Olha isso. Assim, ó. Muito fina. Então, eu vou escrever aqui mesmo. Ó. É extremamente fina. Eu acho que é 0.5 a ponta dela. Isso aqui não tá escrito aqui, então... Eu não sei, gente. Mas eu acho que é. Olha. Então dá pra escrever bem fininho. Muito fino mesmo. Gostei bastante. Eu não gostei bastante não, né? Na verdade eu já sabia que ela era assim. Porque eu tenho ela há bastante tempo. Então as outras é a mesma coisa. Ó. Só que essa daqui é com LED. Ó, é bem diferente também. Então são essas aqui.
E agora eu vou testar com vocês esse lápis aqui. Na verdade, eu já testei também, tem no canal. Mas como faz parte do vídeo de coisas diferentes, eu vou testar com vocês agora também. Mas ele é muito bom. Ele é muito macio. Na embalagem fala que é tipo um lápis e tal, mas eu acho que é mais um giz de cera em formato de lápis, gente. Parece muito giz. E essa daqui é a cor azul dele. O nome do lápis é Max Junior, que é da Compacto. E tem um playtest da Compacto, ela me enviou bastante coisa, uma caixa enorme de material, então tá aí no canal eu mostrando as coisas da Compacto. E agora, o último, não vai ser no papel, ó, vai ser no vidro, porque veio um kit. Faz bastante tempo que eu comprei esse kit, só que aí eu não cheguei a mostrar pra vocês, eu acho, teve só um vídeo, só que eu não testei direito. Então agora eu vou mostrar pra vocês como funciona, que é no vidro, gente. Pode ser no carro, espelho, então eu vou testar com vocês agora, vou testar roxo. Olha só, gente, como funciona. São várias cores, é tipo o giz líquido também escreve, só que essa daqui é própria pro vidro mesmo. Não que o giz líquido não seja, né? Mas essa daqui é vidro, entendeu? Tá escrito vidro. Então, ó, é assim, pra fazer várias coisas e sai acho que até com o dedo. Vai saindo, mas é melhor você passar um pano pra sair melhor. Então essa daqui é a caneta de vidro. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe like. Escreva aqui embaixo no canal se vocês ainda não foram inscritos. Então, beijos e tchau!